Valeu. Eu vou fazendo as que eu vou lembrando ali na frente. Ó, Tá bom. aqui. Olá. Oi. Aqui faz aqui, tá? Ok. É, quer Quebrar a quebrar. porta. Mas Quebra. eu não lembro que tem pegar esses negócios. É essa que eu me enrolo. Não, fez sim, ó. Já tem até um negócio. O que Isso. acontece aqui? Colocar, né, pra gente colocar um gráfico mais bonitinho, né? Um efeito de sombras aí, né? Foi no máximo, foi no máximo. Ó, deu? Aí aqui, Leonel. Isso aqui. Aí clica Cara, que aqui. emoção, meu. 10 Fez a anos de quest. cabal, eu nunca tinha entrado nesse lixo, cara. Sério? Fica assim não, cara. Já cliquei, pronto. Aí todo mundo vai abrir esse portão. Ai, socorro. Pronto, Vamos lá. aí, ó. Aí vocês vão, ó. Espera. Vai ficar todo mundo Vocês aqui sabem no onde vai cantinho. ficar todo mundo? Tem. Não. Eu vou ficar aqui atrás. Então, Lógico que eu não sei de nada, eu nunca tive aqui. o mago fica aqui, ó. Fica lá, o mago. O Chaka, vai lá. Leona. Ah, é o tempo do Ornn fazer a animação. Eu vou soltar o bicho, pode mandar BM. Matou, já era. Manda a dominação, beleza. Aí já soltaram o. Brandir. Onde? Você acha lá, Leona? Olha lá, até eu faço, olha que beleza. Aí Matar o mata só bichinho matar aqui. o Nadiel. No corredor, vocês esperam que eu vou na frente. Vocês vêm. Acho que ninguém morre no corredor, não? Não? O corredor não tá mais matando, não? Não, não dá mais dano, não. Tranquilo agora. Tem que fazer a quest ali, ó. É. É, esse aqui é só quebrar esse portão aí. Tá bom, isso é esse sempre. Pronto, só passar aqui já. Sim, só passar. Foi o tempo que aqui. É, foi o tempo que esse corredor matava eu. Foi o tempo disso aqui já. Aqui eu falo aqui pra deixar que eu abro. Pois é, Dona Claire, não vai morrer não, por favor. Pode mandar SP qualquer um dos dois. Não, deixa eu mandar o meu que me enche duas barras. O dele não. Nossa. Oh, dela fica melhor. Eu já aí, 190. Ó. Tem um diabo na minha guild. Mas eu vou colocar um cavalo nesse vídeo, cara. 5 minutos. Eu não falo nada. Brincando, ó. Nossa. Gente, ó, tô brincando. Assim, Relogando, ela... É meu amor, Relogando. É meu amor. Fundo aqui, ó. Não, fica aqui. Não vai entrar aí dentro. Fica aqui onde eu tô. Isso, eu vou lá. Ih, vem pra cá. Ela vai bater em alguém por aí. Não morre, corre, tá? Tá demorando, senão não vai dar pra matar a segunda. Pra ficar mais bonitinho, a gente não vai estender pra segunda. De primeira. Ela tá indo atrás de mim! Ui! Ah, morri! Cadê minha velhinha? Nossa, minha velhinha, tô voltando demais! Ah, que feio, Leona. Eu tava de frente. Tá. Relaxa. Tá, quem ficou, fica aqui dentro. Tá bem, man. Dá pra matar no Já carro. Era, já morreu. Não, já. Eu vou lá na frente ajudar vocês e volto pra matar a outra, tá? Tem vocês mais? Vão pra frente. Vocês dão conta de matar o lado da frente? Acho que dão. Dá. Bastante Sim, gente. Cara, aqui, Claire, tenta entender. Aqui é Power Rangers. Aqui é Megazord. Então vamos matar o. Pô, vocês subiram aonde? Aqui, me perdi aqui da galera, quem gente. Morre é o Leona. Você se perdeu? Aonde você tá? Aqui, achei, achei. Não devia ser o contrário. Meu Deus. Meu Deus. Aqui é portador, me respeita. Valeu, Nath. Eu falei, você é portador, me respeita. Não falei que aqui é portador. Deus é mais. Você vai pegar o portador quando você começar a jogar, eu vou abrir as pernas? Como assim, cara? É sério? Abrir as pernas então? Como assim? Vou. Pronto, aqui tem uma quest pra fazer, Leona, só que eu não sei onde. O Chaka é o amarelo. Eu sou El, é. Vocês são preconceituosos? Tem preconceito? Aquele lá é da tia. Ah, agora grudou mais um aqui, agora fudeu. Ela liga assim, né? Você acha que não? Né? É todo um processo, meu Deus.
Aqui não precisa voltar, não, tá? Pra me ajudar, não. Só se alguém morrer e tiver vindo. Eu acho que eu tô meio perdido aqui. Sério? Aham, se não. Eita, não, força cana, calma, gente, calma. Calma, o cara já pensou, brinco do vampiro. Sete aqui. Aqui, fala aqui, ó. Vou falar aqui que a gente entra, ó. Pô, vou fazer aqui, conta, aqui o bicho pega, né? Pra mim, que é quebrar, o material vale mais. Yeah, mano. Bom, quem morreu? Leona, vou ter que dar buff pro Leona. Obrigado, querida. Muito obrigado. Você cortou que nós morremos, né? Leona. Eu não vou dizer nada. Eu vou quieto aqui. Aqui é a essa, aqui a gente fala a verdade, filho. Não. Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice. Eu não consigo gravar muito bem o que você falou, porque você fala de uma maneira burra. Não. Quando ela a primeira morrer, todos vêm pra cá. E deixa ela lá no meio. Quando a gente for pra matar a segunda, aí puxa ela pra cá, pra esse canto que a gente tava. Corre todo mundo pra esse canto de cá. Entendeu? Aí, aqui, ó. Pra gente poder. Isso, pra gente poder matar ela lá no cantinho. Porque senão vai ficar vindo uns escaravelhos loucos aqui e vai ficar dando dano. Sim, os escaravelhos vai vir tudo aqui no meio, ó. A gente tem que ficar nessa parte marrom aqui que não pega, tá? Aqui não tá. Tem escaravelho. Aqui. Poxa. Aqui não tem escaravelho. Fala. Isso é pra quem nunca veio. É, eu nunca vi, é a primeira vez que eu tô vindo aqui. Tem que ficar aqui no marrom, então, é isso, basicamente. Tá, a real do bagulho aqui é ficar no marrom, né? É, não, sim, tem que ficar no segunda. Marrom. Pra segunda, pra primeira, não. Como uma pra... Deixa eu ver. Pra se... Oi? Só tá bom. Mostrinha aí. Pode botar DM bicho. Que eu vou soltar. Calma, menino. Ela bate, tá? E muito. É, BM Aura, tá, gente? BM Aura pra matar ela. Já tô meio dormindo, já. Já fui. Já? Ô, Leona, cadê sua... Ah! Eu ia mandar a BS, né? Primeiro atordoei ele um pouquinho, né, mano? Pode vir. Ela vai ficar aí uns 4 segundos parado por causa da dominação. Isso. Agora ela deixa a gente matar ela. Mata ela, porque se ela voltar a bater, já era. Ela foi no Chaka, já era. Vai esperar os over resfriar. Então vamos dançar aqui. Dançou, aí, lá, lá. Será que o Jelly vai conseguir? Tem um símbolo vermelho aí. Ele tá nos insetos. Tô aqui atrás de vocês, cara. Não, então, volta um pouquinho, volta uma reca. Bem na curva aí do corredor. Só uma bem coisa, quando entrar, já dá a dash pro canto. É. Aí ó, bem na esquininha tem um negócio vermelho. Você clica nele, você vai entrar. Só que se você vai entrar em cima, tá tirando, vai gritando. Isso, aqui, isso. Muito bonitão. Bom, garoto, isso. Já, brigadão, quero uma estrelinha agora. Quando está de ABS, teste já resfriou, né? Tá, quem vai puxar ela pra cá? Tá lá, vaza, corre. Vem aqui. Já foi? Da tela aí? Tapa na cara aqui. Já, todo mundo. Agora a gente vai botar a BM, Aura. Falta BM. Lá. Falta os negócios todos. Bota aí, vai rolar aquele ABS? Bota o outro. Eu já mandei, lá. Ó. Vai. Bora. Aí eu não posso ficar tão perto, não. Debufa pobre. Isso. Se ela não cair numa BM Aura, a gente volta correndo pro cantinho, espera outra BM e vai, tá? Mas eu acho que cai. Vocês estão muito danudo, cara. Vocês estão muito danudo. É, assim, ó, eu vim com uma PTzinha aqui, ó, nesse nível que vocês estão. Não fechou não, tá? Aqui é só... Sabe por quê? Aqui é tudo zico, ó. Vou até ligar sangrento pra bater nela, ó. Toma aí, ó. Vai morrer, quer ver? Aí, ó, sangrento, não. Aí, ó, né? Aí, ó. Deus do livro. Aqui, ó. Desir, galera. Vocês são foda. É vida. Eu não vou nem quebrar baú, pode quebrar. Quebrar, hein? Vou quebrar. Aí, ó. Parabéns. Viu? Vem aqui, eu vou. Ah. Ó, o rapaz aqui estendido no chão aqui, ó. Rapaz, ganhei 20 ainda.
Que bacana, cara. É do Brasil, olha lá. Fica aqui todo mundo juntinho aqui, ó.